Fala galera, aqui é o Fernando Moto e mais um vídeo mostrando as motos aqui, dando um 360. Tô filmando aqui, hein? Boa, porra. Caraca, maneiro, hein? Show de bola, porra. Vamos lá. É isso aí, galera, aqui. Conheci já uma galera aqui, quer dizer, tinha uma galera que eu já conhecia e outros. E aqui, mostrando as motos. Aqui, quando deixar as motos passarem, pra filmar as motos, pra vocês verem aqui, ó. Olha o nível da parada, meu irmão. Me surpreendeu, hein? Geralmente eu só vejo assim, mais esse tipo de, essa quantidade. E essas motos mais em eventos de São Paulo. Ô Henrique, até que tá com bastante moto, hein, cara? A galera combinou de 120, mas eu duvido, hein? Ah, todo mundo saindo de moto. Pô, um monte de ZX10, CBR, X-Red. Até a grande maioria aqui é moto esportiva. Um Naked, Z1000, Ducati Panigale, Multistrada, Hayabusa, Explorer 1200. Eu vou eu aqui com os amigos meus aqui. Encontrei um outro amigo aqui. Vamos lá? Vamos, senhora. A galera foi. Vamos lá, galera. Pra quem queria estrada. O problema é que a minha GoPro, a bateria é uma merda, cara. Eu vou seguindo aqui uma Teresópolis. Ó, ó. Teresópolis, eu vou tirar umas fotos que vão ficar iradas aí pro Face, cara. Eu tô aqui com o Henrique, né, que vocês estão aqui na minha frente. Marcelo de Explorer 1200. Eu falei errado, até falei uma hora Tiger num outro vídeo. É essa aqui. Ali na frente é uma Big Trail, né, a da Triumph, né, Triumph 3 cilindros. Atrás de mim tem um camarada aí também que eu conheci agora, que tá no site, que viu a minha publicação. O Diogo, um abraço Diogo por ter vindo aí. De Ducati Multistrada, moto excepcional. Até falei com ele, cara. Falei, pô, Diogo, que ele tem mulher, né? Tem noiva. Aí eu falei, cara, ele quer ver uma S1000RR. Eu falei, pô, ela não vai gostar. Essas motos esportivas, cara, é mais pra quem é solteiro, né? Solteiro não, ou casado e vai sozinho, né? Porque a mulher não gosta de ir na moto, a minha não gosta. Aí tem que ter duas. Ou a mulher gostar muito de esportivo. Já partiu uma galera. A previsão hoje era tempo ruim. Ainda bem que melhorou. Aqui o problema é radar, cara. Eu sempre fico bolado. Vou tentar não esticar muito as marchas para poder economizar mais a gasolina. Acabei de passar por um radar. A Hayabusa sinistra do Henrique. Ó, o Diogo aqui que tá comigo aqui. Pode puxar o bonde aí, Diogo. Vai lá, meu camarada. Ele tá no Face. Vamos lá, vamos lá. Olha a moto dele.
Ducati, um monte de estrada. Essa moto é show, meu irmão. Das Big Trails, né, cara? Que eu evito, né? Caminhão com caminhão, isso é uma coisa que eu evito. Também passar no acostamento eu não gosto. Vai, cacete. Galera, isso que eu tô tranquilo aqui, hein? Deixar o Henrique assumir a liderança. Atrás de mim a Multistrada e a Tiger Explorer. Polícia aqui, ó. E pedágio. Só que chega aqui que não tem jeito, tem que pagar, né, cara? Oi? O pessoal já foi embora. Isso que combinou 120, né? Aí, ô Henrique, o 120 por hora. Caraca, todo mundo lá. Eu soube, né? Ah, velocidade de 100 a 120 por hora. 120 com o sol de colete vermelho. Só que eles estão lá na frente, eles estão a 170, porra. Aí, Marcelo, eu te falei, cara. Ai, ai. Pô, essa moto aí, cara, ainda quero dar um rolê, hein, pô. É, pô, tá caraca, mano. É. Pô, tu chega inteiro no lugar, tá? Pô, é. Essa minha aqui, ela não tem marcador de gasolina, né? Tem que ver pelo odômetro aqui, entendeu? Pô, é perigoso, cara. Posso ficar sem gasolina aí, entendeu? Tem que ficar esperto aqui. Tem que, eu sei que a autonomia do tanque é 125 km, 140 km. Tá ligado nisso, né? É.
Pois é, que senão... Abrindo aqui. Ô Henrique, ainda bem que eu vim com essa moto aqui, cara. É outra parada pra correr, né? A S1000 é maravilhosa, né, cara? A moto é muito boa. De cidade não tem melhor, cara. Mas assim, lógico, a S1000 RR é diferente. É super esportiva, né, cara? Pra autoestrada é show, né, cara? É animal. Então valeu, galera. Até o próximo vídeo. Um abraço pra todo mundo. Fui!